Olá, colega dentista. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao programa Dentista contra o Bruxismo. Eu sou o Dr. Lincoln Zucato, cirurgião dentista há 48 anos. E eu ensino dentistas a controlarem o bruxismo dos seus pacientes em 3 semanas, sem o uso da placa de Michigan. E o tema de hoje é: o dentista que não conhece os sinais do bruxismo, ele perde com o faturamento. Tá? Mas antes de entrar no tema de hoje, eu quero te dizer que eu estou fazendo as lives de aquecimento para o aulão Liberte seu paciente da placa de Michigan. Esse aulão vai acontecer na quinta-feira, dia 1º de setembro, às 20 horas. Nele eu vou te ensinar a controlar o bruxismo dos seus pacientes em 3 semanas, sem o uso da placa de Michigan. As inscrições já estão abertas. Será totalmente online e gratuito. E o link para a inscrição está na bio do meu Instagram. Se você estiver ao vivo comigo, ao final do aulão, eu vou responder a todas as suas perguntas, tá certo? Esse aulão vai ser um divisor de águas na sua vida. Essa vida de dentista que você escolheu para você. Essa carreira maravilhosa que é a carreira de dentista. E os seus pacientes vão te agradecer muito por libertá-los da tal placa de Michigan. Tá? Agora vamos ao tema de hoje. Então, o dentista que não conhece os sinais do bruxismo, ele perde em faturamento. Olha para vocês verem como é interessante essa matéria, porque a maior parte dos profissionais não tem essa noção. Certo? Você sabe, porque é um dentista que conhece os sinais do bruxismo, perde faturamento. Você sabe por que perde faturamento? Veja bem, quando você vai no comércio, em uma empresa, em qualquer lugar que você vai comprar alguma coisa, quem vai atender você sempre é uma pessoa preparada, conhecedora de todos os detalhes do produto que você está procurando. Se você está procurando um notebook novo, por exemplo, né? E vem lá um vendedor para te atender, ele simplesmente mostra os modelos que tem, mas não explica para você o que significa uma coisa, o que significa a outra, quais as vantagens de um, quais as vantagens do outro. Consumo de energia, por exemplo, né? Veja como hoje é um item importante as pessoas saberem. Ele vai comprar um eletrônico, quanto que aquele eletrônico vai fornecer de informações. Então, o vendedor, e nós somos vendedores também. Eu, você, nós somos vendedores. Nós vendemos serviço odontológico. Não importa o que você faça, o seu trabalho tem um valor. E você, para poder vender bem e vender mais, você tem que conhecer muito bem o produto que você vende. Tá bom? Então, essa é a nossa colaboração com você, que abraçou a odontologia, assim como eu, né? E sabe que nas faculdades nós aprendemos a fazer trabalhos. Nós fazemos prótese, fazemos cirurgia, fazemos restaurações, tudo isso a gente faz na faculdade. Mas ninguém ensina você na faculdade, né, a como você vender os seus produtos. Quais são a forma legal de você vender o seu produto, né? E no caso específico do meu trabalho que eu desenvolvi durante esses 48 anos, que é sobre o bruxismo, quando é detectado a presença do bruxismo, existe a possibilidade de você propor um tratamento odontológico de reconstrução da arcada dentária. Imagine bem quantos detalhes entram para você propor isso para o seu paciente, para que ele se integre com você em termos de conhecimento, para poder ele aceitar ou não
aquele trabalho que você vai estar apresentando, que provavelmente ele passou por muitos profissionais, até com alguns problemas causados pelo bruxismo, e que não foram abordados. Agora, a boca, ela tem uma série de sinais. Desgaste de dente é um deles, mas tem outros sinais que nós vamos abordar também, e que a maior parte dos profissionais dentistas não abordam. E se você é um deles, presta bastante atenção no que a gente vai falar aqui e coloque em prática, porque vale a pena. Porque quando não conhecem os sinais do bruxismo, então o dentista passa batido, perdendo a oportunidade de vender mais e melhor o seu produto. E o que é mais importante, né? De fidelizar esse paciente. Porque se ele não recebeu essa informação em nenhum outro profissional, e é a primeira vez que ele está recebendo, ele vai saber diferenciar um dentista do outro. E que se ele tem que aprender alguma coisa a respeito de bruxismo, a respeito de higienização bucal, de valorização, né, do aparelho mastigatório, nossa. Então, que se alguém seja você, que está interessado, que está aí assistindo a live, que está empregando o seu tempo para adquirir mais conhecimento. Muitos não se preocupam com isso, né? Acho que saiu da faculdade, está tudo bem, mas não é bem assim. A cada dia nós aprendemos uma coisa nova, a cada dia nós temos novas dificuldades para enfrentar, porque cada paciente é diferente um do outro, né? O tempo de vida de cada um é diferente, a faixa etária que ele está, pela qual ele está passando, também os hábitos que ele possa ter, o trabalho que ele possa ter, né? Cada coisa tem algo diferente na vida de cada pessoa. Então, todo dia é uma oportunidade de aprendizado. Em relação ao bruxismo, que é a nossa área, é um hábito. E todos os hábitos, todos, seja qual for, né? Eles trazem consequência. Vamos supor, no caso de um motorista, por exemplo, motorista de ônibus, ou caminhão, sei lá, né? E que tem o hábito de dirigir com uma mão só. Ele coloca em risco o veículo e as pessoas que estão dentro e fora do veículo também. É um hábito que hoje é punido, até a lei pune, né? A pessoa é multada se ela tiver com o cotovelo em cima da porta do carro, ao invés de estar segurando o volante, né? Também em relação ao bruxismo, ele tem muitas consequências, que na maior parte das vezes o paciente não sabe que estão relacionadas com esse hábito do bruxismo. Além dos problemas dentários, vou citar aqui algumas coisas para vocês, porque é bastante coisa que eu estudei, não é de hoje. Mas um detalhe, por exemplo, que eu fico assim muito contente quando eu descubro isso para o paciente. O paciente chegou e eu falo para ele, né, abordo o sistema do X, mostro para ele o que está acontecendo. E quais são essas consequências que eu estou falando? Uma delas é uma dor que ele sente bem aqui no centro do peito, aqui, nesse osso chato, no externo, né? Falando com profissionais, então, osso externo. E desse osso externo, nós temos uma conexão com a mastoide, aqui atrás da orelha, né? Se vocês se lembram, externo, clínico mastoideu, que vem até aqui. Todos esses músculos da face, do pescoço, todos eles estão relacionados com o hábito do bruxismo. E vão provocar na pessoa dores aqui nessa região, onde insere os músculos externo, clínico mastoideu, que estão sendo tracionados, assim como aqui na mastoide, na parte de baixo, a pessoa sente dores aqui e aqui. Dores em forma de pontada. Pontada porque dá para mostrar com a ponta do dedo. Agora, imagina você, um paciente,
que tem problemas dentários, né? Você já examinou, já detectou que esse paciente tem ali também outros problemas que você está analisando para ele, e você fala para ele, ó, inclusive esse hábito que você adquiriu pode provocar umas dores aqui, bem no centro do peito, aqui em forma de pontada. Você não faz ideia a cara de espanto que esse paciente faz. Porque eles já passaram por cardiologista, já passaram por... Eles relatam, olha, eu já fui em tudo quanto é lugar. Eu sinto essas pontadas aqui no peito, aqui, porque dá para mostrar com a ponta do dedo, né? É nesse lugar aqui que eu sinto a dor, em forma de pontada. Essa pessoa, ela fica extremamente contente, porque ela achou uma coisa que ninguém estava achando, a causa daquelas dores que ela tinha no peito. E o que é melhor ainda, né? Se você conseguir controlar o bruxismo dessa pessoa, sem o uso da placa, inclusive, né? Ela vai ficar eternamente agradecida para você. Vai chegar em casa contando para todo mundo que achou a causa daquelas dores que ela sentia no peito, né? E que o marido, o filho, o irmão, o pai, a mãe, todos preocupados com alguma coisa, porque já fez esse tipo de exame, esse outro tipo de exame, e acabou não achando, né, a causa. E justo um dentista, atento aos sinais que ele encontra na boca, é que ele vai descobrir essa causa. Mas é muito comum no relacionamento humano, principalmente nos casamentos, a pessoa não perceberem os problemas de saúde que estão relacionados com pequenos detalhes que causam bruxismo e que esses detalhes, né, os cônjuges apresentam. E que quando você conhece os detalhes, aí tudo fica melhor. Por exemplo, as mulheres, elas falam 3 vezes mais que os homens. Ela tem uma necessidade genética, fisiológica, hormonal, de falar até 3 vezes mais do que os homens. Isso não é defeito. Isso é formação genética das mulheres. Está no livro de Alan e Barbara Pease, que escreveram vários livros a respeito da diferença entre homens e mulheres. Tem um livro que se chama Por que os homens fazem sexo e as mulheres fazem amor. Tem muitas informações lá que mostram essa diferença. E é fantástico. Eu já li ele em espanhol, ele é mundial. Esse casal hoje está em Londres, tem um instituto lá para orientar casais, mostrando detalhes que fazem uma diferença muito grande. Agora, qual a vantagem de conhecer? A vantagem de você conhecer essa diferença é que vocês acabam não apertando os dentes mais do que quando não conheciam essa diferença. Então, é importante a gente conhecer o detalhe em tudo, né? Na vida, detalhes fazem a diferença. Quando você está na beira de um abismo, né? A diferença entre a vida e a morte é o passo que você dá. Se você dá para frente, você vai para o abismo, né? Você está procurando a morte. Se dá um passo para trás, você vai refletir mais e vai ter uma vida muito melhor. Agora, quando você conhece os sinais que o bruxismo promove no paciente, você tem a possibilidade de intervir antes que um mal maior aconteça. Porque no livro que eu escrevi sobre o bruxismo, o nome do livro é O Quem Você Anda Mordendo, e ele, numa das partes dele, eu coloquei todos os sintomas, doenças que estão relacionados com o bruxismo. É bastante coisa. No meu livro eu falo um pouco de cada uma, né? Certo? Eu abordo cada um desses 3 temas, né? São muito importantes. A causa, efeito e consequência, né? E não é só eu que sei disso. Fui eu quem pesquisou e achou esses tipos de
problemas que estão relacionados com a nossa boca. Nós temos exemplos de profissionais, dentistas, que eu quero que você seja também mais um deles, né? Mas eu vou dar exemplo para você do caso da doutora Paula Quintanilha, lá da cidade de Santa Cruz de la Sierra, que saiu de lá, veio até Socorro aqui, né? Para me conhecer, acabou me contratando, levando para lá, para dar curso para os dentistas de lá, para eles ficarem sabendo aquilo que não é ensinado na faculdade, você não encontra em livros também. Nós temos a doutora Calita, né, Forato, que é uma dentista que trabalhou aqui na nossa clínica comigo, foi auxiliar nossa, né? A irmã dela, a doutora Vanessa Forato, também. Então, são pessoas que também colocam em prática esse mesmo princípio. Não deixar passar nenhum detalhe desapercebido e cada dia estudando mais para relacionar detalhes que você encontra na boca dos pacientes da forma como você precisa saber para poder intervir, para poder vender mais produtos, não é verdade? Eu imagino que, quando eu digo que você precisa conhecer os sinais do bruxismo para aumentar o faturamento, você pode pensar que dá para aumentar o faturamento conhecendo outras áreas da odontologia. Concordo plenamente com você, certo? Que tem outras áreas da odontologia que você pode ganhar dinheiro, certo? Mas todas as áreas da odontologia, presta bem atenção nisso que eu estou falando, todas as áreas da odontologia têm um benefício quando o profissional que está exercendo aquela área, seja de periodontia, seja de cirurgia, seja da área que for, ele vai sim se beneficiar conhecendo e detectando bruxismo na boca do seu paciente antes de intervir. Vou fazer uma analogia com um engenheiro, por exemplo. Um engenheiro, ele tem um leque também de especialidades que ele pode se dedicar quando ele se forma. E são muitas áreas, mas a base da engenharia vai estar sempre presente em qualquer área que ele se dedique. Da mesma forma, é o bruxismo. No caso da engenharia, não tem engenheiro de qualquer área que ele consiga, né, desenvolver atividades na especialidade que ele escolheu, vamos supor, ele escolheu engenharia elétrica, por exemplo. Sempre ele vai depender da matemática. Isso em qualquer área da engenharia que ele escolheu, a matemática vai estar presente. Não tem como. É a base. No nosso caso, de dentista, eu, você, a base, você pode ter certeza, é conhecimento a respeito de bruxismo. Saber detectar que aqueles sinais que você vai aprender, se você já sabe, ótimo. Tem muitos que naturalmente desenvolvem o conhecimento também. Muitos profissionais, eu conheço profissionais que são muito bem sucedidos, né, em função de colocar em prática esses conhecimentos que eu estudei, né? Mas e profissionais que às vezes nem aprenderam comigo, viu? Eles já tiveram também a curiosidade, tiveram assim, a perspicácia, né, de melhorar a qualidade dos seus trabalhos, de dar mais longevidade para os seus pacientes. Agora, eu concordo que dá para aumentar o faturamento conhecendo outras áreas da odontologia, que são muitas. Agora, o tema da nossa palestra é enfocando que aquele dentista que não leva em conta os sinais, que não conhece os sinais de bruxismo na boca do seu paciente, ele vai perder a oportunidade. Mas pode ter certeza que nenhuma área vai deixar o seu paciente tão agradecido pelo seu trabalho quanto a área do bruxismo. Pode ter certeza disso. Dá muita alegria para a gente, dentista. Imagina essa paciente, por exemplo, que
também tinha problema de pontada no peito, mas são muita gente que tem isso, porque é muito grande a quantidade de pessoas que desenvolvem bruxismo. As mulheres 3 vezes mais que os homens também. As mulheres têm mais bruxismo do que os homens. Então, essa diferença, né, e que você vai promover na vida dessa família, porque a família toda estava envolvida com aquelas pontadas no peito, mas você, através do bruxismo, é que descobriu aquilo. Vamos supor que você seja um endodontista, né, e tem canais atresiados, canais que estão calcificados. Nós temos lá pérolas de esmalte, de cálcio dentro da pérola pulpar. Aquilo lá foi causado por bruxismo, minha gente. Quem tem bruxismo, quando precisa de um tratamento de canal, já passou por essa experiência, sabe que é difícil de abrir um canal de um paciente que tem bruxismo por causa da calcificação que ele sofre ali. Agora, você também pode pensar que do jeito que está, tá bom. Você não precisa aprender sobre o bruxismo. Bem, no caso do engenheiro que se dedica à área de eletricidade, como eu falei, ele vai precisar conhecer as bases que são necessárias em qualquer ramo que ele for dedicar. Agora, você como dentista, eu concordo que cada um tem a sua liberdade, mas o conhecimento a respeito do que é base dentro da odontologia, isso não tem como. Não tem como pegar e pular essa parte. Ele vai estar presente em toda, na ortodontia. Põe no aparelho, tira o aparelho, volta tudo, volta a entortar os dentes, tinha os dentes abertos. Colocou o dente, fechou o diastema, tira o aparelho, abre de novo. Por que será? Já parou para pensar? Só que a mente humana, ela tende a levar todo o ser humano para a área de conforto, né? Isso já vem desde a época do Homem das Cavernas. Tá bom do jeito que tá, deixa como é que fica, né? Mas não é uma parte lógica. Se você se colocar no lugar do paciente, esse é um excelente treinamento mental que, quando você coloca em prática, a cada dia você se tornará automaticamente um profissional proativo, evitando sofrimentos para o paciente e para você também. Automaticamente, você vai propor, vai ter autoridade para propor tratamentos que vão beneficiar muito a qualidade de vida, mas também o seu faturamento vai melhorar. Ou melhor, dentro do tema da live, você vai deixar de perder a oportunidade. Então, além disso, você pode pensar que, já que seu faturamento está alto, e você não tem nada a aprender a respeito do bruxismo. Veja lá. Pensa no que eu já falei. Que bom que você tem um bom faturamento. E muito dentista gostaria de estar no seu lugar. Provavelmente você já está colocando em prática conhecimento sobre o bruxismo sem ter percebido que estava fazendo isso de forma correta. Agora, quando as coisas vão bem, é porque elas estão sendo feitas da forma correta. No caso da odontologia, os dentistas que levam em conta as causas e consequências do bruxismo são os profissionais que têm mais sucesso na profissão. Eu quero que você seja um deles, tá bom? Por isso você está aqui. Se você está aqui assistindo a live, é porque você se interessa, assim, você quer aprender. Agora, às vezes o dentista erra no querer tratar de bruxismo de uma forma diferente. Agora, sabe como é que eu vejo o dentista? Quando que o dentista erra? Quando tenta aprender os sinais do bruxismo com a intenção de aumentar o faturamento? Então, vou dizer uma coisa para vocês. Essa é uma história que vale a pena ser pensada, né? Se for para trabalhar só para ter faturamento, aí tem que ser uma outra profissão. O porquê das coisas é uma norma que deve ser seguida a vida toda. E quando isso é negligenciado,
o futuro do dentista pode ter certeza que vai estar comprometido. Não importa quanto ele fatura hoje. Qualquer ramo de atividade, quando o profissional não enxerga a outra pessoa como se fosse ela própria, pensar só no dinheiro, não vai valer a pena. Tem um ditado chinês que diz que quando você trabalha numa profissão de tal forma que você gosta daquilo que você faz, você dedica a sua vida à sua profissão, você passa pela vida praticamente sem ter trabalhado, porque o seu lazer passa a ser a própria profissão. Agora, se você negligenciar os sinais do bruxismo que estão na boca do seu paciente, com toda certeza, é a grande maioria que apresenta esses sinais e está passando batido. Quanto está deixando de faturar em função de estar deixando passar batido? Agora, e qual o melhor jeito de conhecer os sinais do bruxismo parlamentar para não perder essas oportunidades? Para parar de perder, vamos dizer assim. Tudo que você sabe até agora foi através de estudo, dedicação, curiosidade e coragem de mudar. O que não é muito fácil. Tem que sair da área de conforto, né? Agora, imagine você, se há 10 anos atrás, alguém falasse para você da Uber, tá? Que é a maior empresa de transporte do mundo hoje, é a Uber. Mas há 10 anos, se alguém falasse do sistema que iria funcionar, ninguém acreditava. Para nós foi colocado, né? E para tratar de bruxismo, é colocar a placa, e nos casos mais complicados, enviar para um psiquiatra, para um psicólogo, alguém da área de neurologia. Eu sei que é mais confortável para o dentista fugir da responsabilidade, mas não é isso que eu espero de você, não. A odontologia espera muito mais dos dentistas, das pessoas que se dedicaram, se prontificaram a ser dentista. E no caso da Uber, né? Os lideradores daquela empresa, eles empregaram todos os seus esforços e conhecimento até montarem a maior empresa de transporte do mundo, como eu falei, sem ter nenhum veículo. Né? Eu não acreditava, mas depois, hoje está comprovado, né, que às vezes as pessoas veem, mas não enxergam. E você pode ter uma mina de ouro na sua frente, que você está vendo, mas não está enxergando. São os detalhes causados pelo bruxismo na boca do seu paciente. E que vai fazer muita diferença quando você passa a enxergar essa mina de ouro, porque de forma honesta, correta, que é mais importante, honesta e correta, de abordar o paciente quanto aquilo ali, você vai dar a ele uma condição assim de vida muito melhor, vai preservar a saúde dele, vai promover uma longevidade para ele. Muita coisa está em jogo, não é verdade? Então, eu aconselho você a seguir alguns passos que vão fazer você refletir e decidir que vale a pena ter uma atenção maior em relação ao que está acontecendo na boca desse paciente. Então, o primeiro passo é você fazer um retrospecto da sua vida profissional sem ter levado em conta os sinais de bruxismo na boca dos seus pacientes. Aquele trabalho que você fez, teve que refazer, né? No fim acabou perdendo aquele trabalho, o paciente sumiu, né? Ele foi procurar outro profissional, né? Então, faça um retrospecto. Pense como pode ser tudo diferente daqui para frente. Trabalhe com os dentistas que já trabalham diferente há muito tempo, para aprender com eles, né? Tá bom? Quem sabe, quem pratica o bem para o paciente, quem já é bem sucedido, não tem medo de passar informação para você, não. Pode ter certeza disso. Eu aprendi muito com dentistas que tinham mais experiência do que eu. Por citar nomes aqui, eu corro o risco de omitir nomes, né, importantes, mas dá para formar uma lista grande de pessoas que me ajudaram
e se prontificaram a passar informações para mim, e eu fui somando, guardando, anotando. E também, falando de pessoas que já têm mais tempo de profissão, têm 48 anos de profissão, assista aos meus vídeos e tire suas dúvidas. Se você quiser me perguntar algo, fique à vontade. Eu vou responder assim que conseguir, tá bom? Tem muito mais coisa, mas é impossível falar tudo num único dia, não é verdade? São informações que foram juntadas, né, durante toda essa minha vida profissional. Agora eu vou te dar um pequeno passo para você já colocar em prática a partir do primeiro paciente que você vai atender amanhã. Só um passo que parece coisa simples, mas que vai fazer uma diferença muito grande com o passar do tempo. Então, este passo é o seguinte: relacione pelo menos um problema na boca dos seus pacientes que você acredita que possa estar relacionado com o bruxismo. E anote, muito importante, anote na ficha do paciente, mostre para o paciente aquele detalhe que você percebeu e faça disso um hábito. Mas no começo agora, apenas um. Já vai ser suficiente para que você comece a ter uma mudança bastante grande. Tá bom? Lembrando, então, que estamos nas lives de aquecimento para o aulão Liberte seu paciente da placa de Michigan, que será na próxima quinta-feira, dia 1º de setembro, às 20 horas. Esse aulão vai ser fantástico, né? Certo? Nesse aulão, eu vou te ensinar a controlar o bruxismo dos seus pacientes em 3 semanas, sem o uso da placa de mordida, a placa de Michigan. O link para se inscrever está na bio do meu Instagram. Na próxima terça-feira, às 20 horas, nós teremos o programa Pergunte ao Dr. Lincoln, com a minha parceira de trabalho, a Regina, quem cuida dessa parte de tecnologia, internet, e eu estou aprendendo muito com ela também, né? Estou com 72 anos e aprendendo muito, porque o conhecimento não ocupa lugar, não, só cresce, só melhora a qualidade de vida da gente. O tema será como libertar seu paciente da placa de Michigan. Se você gostou dessa live, curte e compartilha com seus amigos dentistas. Quando você curte e compartilha, as plataformas entendem que o conteúdo pode ajudar muita gente. E aí elas também divulgam a live. E além de ajudar os seus amigos dentistas a conhecerem um conteúdo diferente, completamente inovador, que não foi visto na faculdade, você também pode aumentar o meu canal. Agora eu vou passar para você quais são as minhas redes sociais, tá bom? YouTube, Facebook e Instagram. Dr. Lincoln Zugato Odontologia. Fácil, na verdade? Muito obrigado pela sua presença e a gente se vê novamente na terça-feira, às 20 horas. Até lá!